Seja bem-vindo a mais um vídeo do canal Rafael Minecraft. Mas antes de começar, eu tenho um desafio pra vocês. Eu duvido você comentar a palavra secreta desse vídeo aqui em menos de 5 segundos. E a palavra secreta é lixeira. Você tem 5 segundos a partir de agora pra comentar. 5, 4, 3, 2, 1. Acabou o tempo. Quem conseguiu, eu vou deixar um coração. Estou aqui terminando as lições de casa, tô quase acabando, mas só falta Naruto, só essa. Você tá em casa? Quem tá me chamando? Eu tô ouvindo alguém me chamando. Naruto, oi, oi. A porta. Ai, ai, já vou. Ai, quem será que tá Anda lá em casa? Logo, você tá demorando. O que foi? O que? Sakura, o que você faz aqui? Eu quebrei a sua campainha de tanto tocar. E o que você tá fazendo aqui? O que? A Renata também tá aqui. E a Ino também, o que vocês estão fazendo aqui? Vieram na minha casa pra quê? Viemos falar com você. Então desembucha logo que eu tô terminando as lições de casa. Eu nunca faço. E quando Não! Que isso? Você não disse que veio falar comigo? Vem, meninas, vamos rápido, beija ele. Não, sai pra lá. Ei, o que é isso? O que vocês estão fazendo? Volta aqui, Naruto. Não, sai pra lá. Eu vou voltar pra dentro da minha casa, isso sim. Não, sai pra lá, sai pra lá. Não. Quem vai junto? O que? Vocês entraram aqui? Não. Vocês não podem ficar invadindo minha casa. O que vocês estão fazendo? Nós podemos. Você vai ser beijado por nós três. Não. Olha, ô Renata, ô Sakura, você falou que só queria falar comigo e não me beijar. Então, eu tô falando, beijando. Não, me deixa quieto, me deixa em paz, olha. Meninas, que isso? Ai, não, eu vou ter que me esconder Volta em algum lugar. Naruto. Vem. Ai, caramba, eu vou ter Naruto, que me esconder cadê aqui. Cadê você? Eu estou escondido, vocês não vão me achar. Ah, o quê? Não, sai pra lá, sai pra lá. Ai, caramba, viu? Era só o que faltava. Não, pode ajudar a gente, é só um beijinho, Naruto. Isso, é um beijinho, sai pra lá. Olha, ô Sakura, pera então, calma. Ai, eu cansei. Ai, olha, me conta, o que você tá fazendo? Por que você quer ficar me beijando assim do nada? Você, a Ino e a Renata. É que eu e as meninas fizemos uma competição de quem te beija mais. E a gente não pode parar de te beijar, entendeu? Mas como assim? Não, pera, para de beijar, para eu de beijar. Eu tô ganhando, elas nem estão te beijando, não, só eu. Não. Para, só eu. Não, pera, calma, para de beijar, para. Pera, deixa eu perguntar mais uma coisa. E é uma competição valendo o quê? O que que o ganhador vai ganhar? Valendo beijo do Naruto. Não, me deixa em paz, me deixa quieto, olha. Eu não quero beijar vocês, eu já avisei que eu não quero beijar vocês e... Amigo, volta aqui. Não, olha, isso não é permitido aqui na Aldeia da Folha. Beijar alguém sem a pessoa querer, isso é injusto. Claro que é permitido sempre. Não é... Agora vem aqui logo. Olha, se eu chamar um Hokage, vocês vão ser presas. É isso mesmo, eu vou lá na delegacia, vou chamar um Hokage pra prender vocês. Que chama Hokage? Volta aqui. Não, sai pra lá. Naruto, olha, volta sei. Aqui. Vou subir aqui. Não, sai pra lá. Olha, vou subir aqui e vou me esconder. Onde ele tá indo? Ai, Naruto. Aqui, vou subir aqui. Espera aí. Ah, elas ele não me tá viram indo aqui. Muito rápido. Ai, elas não me viram. Como eu vou subir aí? Se esconde aqui. Ai, okay. O quê? Naruto. Não, você me achou aqui. Por quê? Sim, vai logo. Não acredito. Eu tenho que sair daqui, eu tenho que fugir daqui. Ai, caramba, elas estão me achando Nossa, em todos os lugares. Aqui é muito alto. Ah, o quê? Não. Ô Sakura, eu vou ter que ir lá na delegacia. E, infelizmente, eu vou ter que ir lá na delegacia pra chamar o Hokage pra prender todas vocês. Porque isso. Que nada, volta aqui. Isso Naruto, que vocês estão fazendo não se pode fazer. Não. Ou eu vou pra lá agora. Pera, tá bom. Vou falar com você agora. Vem aqui. Tá, o que você quer falar? Vou falar sério agora. Olha, meninas, vamos falar sério com eles. Com ele agora, né? Olha, Naruto, a gente tem uma coisa pra te contar. Então me contem logo, o que foi? O que vocês querem? Eu e as meninas estamos apaixonadas por você. Como assim apaixonadas por mim? Mas o que eu fiz demais? Você tá mais bonito agora. Mas não. Olha, pera. Como assim apaixonadas por mim? Eu não fiz nada, por que eu tô mais bonito? E você tá forte, musculoso, assim, agora. E a gente tá te achando mais bonito. Não. Eu não tô nada forte, musculoso. Vocês não podem ficar fazendo isso, porque isso é injusto. E eu não gosto de ficar assim, tomando beijo. A gente pode fazer sim. Agora vem. Não.
não. Chega, eu vou lá chamar o Hokage. É o que eu não tinha que fazer. Não. Eu vou lá chamar. Claro que eu vou. Eu vou lá na polícia e vou chamar os Hokage pra você. E vou chamar também. Pera, olha uma ovelha. Fica aí, ó, beija a ovelha, beija a ovelha que eu vou chamar a polícia. Volta aqui, Naruto. Não, olha, e vocês vão ficar presos aqui na cela da delegacia. Pera, você tá indo muito rápido, calma. Não, quero saber. Olha, policial, três meninas estavam beijando, a Sakura, olha elas aqui, ó, a Sakura, a Hinata e a Ino. Policial. E eu quero que você prenda elas, o quê? Não, até aqui na polícia, não. Olha, policial, então me prende isso. Pronto, agora eu tô preso. Pronto, agora vocês não podem entrar aqui e me beijar. O quê? Que prende? Não, olha, ô policial, por favor, me dá um jeito de essas meninas não ficarem me beijando. Prende elas. Quê? Prender a gente não, volta aqui. Claro que sim, claro. Não, ó, vai ter que prender, vamos, policial, vou te ajudar. Vai pra lá, vai pra lá. Não, vai pra lá, não, vai pra lá, Hinata. Agora, Sakura também. Sakura também vai ser presa. Não, Ino, você vai ser presa. Ino, você vai ser presa. Solta Ino, sai daí, Ino. Não, claro que sim, eu vou prender ela também. Não, vai ser presa também. Isso, vai lá pra dentro. Isso, agora entra aí. Isso, pronto. Não, vai lá pra dentro agora. Aqui dentro, ó, vem pra aqui pra dentro agora. Aonde? Isso, aqui pra dentro. Tá, tudo bem. Não, me abre isso agora. Policial, obrigada. Ok, abre isso agora. Não, eu vou fugir, vocês ficam presas aí, ó. Pronto, policial, prendi todas elas e agora vocês não podem mais soltar elas, entendeu, policial? Agora eu vou embora, tchau. O que a gente vai fazer agora? Ele prendeu a gente aqui. Vão ficar presos aí pra sempre. Adeus, meninas. Ai. Ô, Naruto, finalmente Naruto. Consegui me vingar. O que foi? O que você quer? Você precisa soltar a gente. Claro que não. Agora que eu consegui prender vocês, você acha que eu vou soltar? Não. Vai sim, vai soltar. Claro que não. Senão vocês vão ficar me beijando e fazendo aquelas coisas feias. Claro que não. Solta a gente logo. Você... Só se você prometer que nunca mais vai ficar me beijando. Tá bom, prometo. E nem a Hinata e nem a Ino. Isso. Então fala pra elas. Também. Não, fala meninas, pra elas. Promete. Isso, promete, Rito, já. Vai, solta a gente. Mas com uma condição. Qual? Se todas vocês comprarem lamen pra mim. Comprar lamen? Isso. Tá bom, agora abre logo. E outra condição. O quê? Que você nunca mais ir na minha casa roubar minhas pizzas. Eu não... Peraí, calma aí que eu vou... Tá bom. Ô, meninas, ele não quer que eu deixe... Não deixa mais eu roubar as pizzas dele, o que que eu faço? Ah, boa ideia, Renata, você é muito inteligente. Pronto, sim, prometido. Vocês têm certeza? Sim. Então tá bom, policial, olha, vou soltar elas agora, tá bom? Vou soltar elas, tá bom. Aí, pronto, podem sair daí. Obrigada, podem sair daí. Que maravilha. Isso, agora sim vocês estão soltos e agora não precisa ficar me beijando e nem fazendo nada. Tchau pra vocês, viu? Tá bom, eu vou com as meninas comer lamen. Ah, é verdade, você tem que me pagar o lamen, vem logo. Que eu não, vou pagar lamen pra você não. Claro que é, foi a promessa que você fez em eu te soltar. E o que eu tenho a ver com isso? Você soltou porque quis. Não, você pegou e falou assim, se você me soltar, eu e as meninas vamos comprar um monte de lamen pra você. Essa foi a promessa, promessa é dívida. Ih, você tava era sonhando, viu, Naruto? Não, aqui, deixa eu falar uma coisa com você. Falar o quê? Eu só vou falar com você quando a gente chegar lá no lamen. Mas eu não vou comprar lamen, eu vou pra minha casa. Não, você tem que comprar pra mim, você prometeu, tchau, saco. Naruto, ei, vocês três, pera, voltem aqui. Ei, vocês prometeram o quê? Comprar lamen pra mim. Ei, vocês, voltem aqui. Por que vocês estão fugindo, correndo assim? Ei, vamos, meninas, pra minha casa. Que vamos, meninas. Vocês foram até a polícia pra poder me pegar e me beijar e agora vocês estão fugindo. Ei, voltem aqui, vocês três. Não, fecharam na minha cara. Caramba, não, ó. Vamos, meninas, o que você quer, Ino? Não, quer saber? Eu não quero mais lamen nenhum, eu não quero mais lamen nenhum, não. Eu só quero ir embora. Fiquem aí, suas loucas. Fiquem aí, suas malucas.